claro que a Antonieta também entrou em ritmo de Natal. E pra entrar o Natal, a nossa Cameron Diaz está longa! Cami! Mas é, deu uma mudada no visual. Que é isso, Cami? Ficou maravilhoso, né? Maravilhada. Não, gente, a gente pensava que ela não podia ficar mais bonita. Ai, eu vou ficar vermelha na TV. Vamos falar de vestido de Natal hoje? Vamos. Pois é, porque a Antonieta também tem vestidos de Natal e maravilhosos também. Sim, sabe que eu não lindas. Consigo, eu tava falando pro Alex, eu não consigo pensar de repente no Natal sem estar com um vestido vermelho. É a primeira opção que vem na cabeça, pois é, acho que a primeira de todo opção, mundo, né? E olha o que é esse vestido, gente, que chique! Essa que chique. Renda aqui, na verdade, é tipo um tricô, né? Não, ela é maravilhosa. Dá um efeito que diferente. O que tu nos destaca aqui pra vestido de Natal, Cami? Ah, eu adoro uma coisinha leve, mais floral. Eu acho que a gente... Ah, e esse aí eu também gosto. É. Olha que vestido lindo, gente. Acho que esse aqui é legal. Se tiver um mais fresquinho, né? Que nos últimos anos tem dado umas noites de Natal tão quentes. Pois é, mas quem é que imaginava que no dia de hoje ia estar tão fresquinho, não é? Uma manguinha, fica bem charmoso. Esse aqui também eu acho muito alinhado, Cami. Ah, esse é, super. Eu acho ele chiquérrimo, claro que é uma amíssima. Adoro as coisas da amíssima. São maravilhosas. Olhem como ele é fluido esse vestido e como ele é lindo, né? Muito. Esse marinho aqui também eu acho uma proposta bem chique, mais midi, assim. Ó, com escarpão rosa fica lindo. Não, olha que lindo. Esse aqui dá até pro almoço de Natal. Com certeza. Acho que fica legal no dia 25. No dia seguinte. Não é? Vamos ver aqui. Pra quem gosta de um bordado, né? Uma festa mais glamurosa, um preto com prata, bem chique. Pra quem quer um vermelho também, continuar apostando no vermelho, esse aqui é lindo, não é? Esse aqui com uma sandália dourada. Acho que é, não precisa ser um look mais perfeito, né, Cami? O que temos mais, Cami? Ai, eu adoro. A gente nem... Verde também é legal pro Natal. Ah, eu adoro esse tom de verde. Eu também, olha verde que vestido bandeira. Lindo. Dá pra usar uma faixa de outra cor. Claro. Até um cintinho bordado pra quem gosta de um brilhozinho. Olha que lindo, gente. A manguinha também, super coringa. Com esse aqui, qual é o preço? Esse aqui é damíssima também. Esse aqui é R$659. Muito lindo. Muito lindo mesmo. Esse aqui foi um que eu gostei também semana passada. Uhum. Que eu achei. Isso aqui é atrás ou na frente? Dá pra usar das duas formas, tá? Mas tá. Ele, a etiqueta dele, no caso, vem aqui, né? Tem... Então isso seria nas costas então, e aqui na frente, tipo uma daí capinha. Ele fica tipo uma saia e blusa ele soltinha. É bem bonito. Eu achei ele muito interessante. Uma combinação de looks diferentes. O que mais que temos? Um azul. Aqui, gente, nada foi combinado. A gente tá pegando esse aqui, aleatório. Ó, eu acho lindo. Ah, esse aí tá lindo. Eu adoro uma simetria, né? Eu sei que não é todo mundo que gosta. Mas isso dá uma alongada. Dá. E ao mesmo tempo, pra quem não tem tanta altura ou tem medo, não fica tão midi. Não, porque tem tá esse lindo. Outro lado mais curto, né? Ele tá lindo. Só que esse aqui, gente, tem que tá muito em forma. É, porque ele é meio grudadinho, colado. Assim, é meio coladinho, não dá pra ter aquela barriguinha. Pois é. Gente, Cami, vem aqui. Eu quero mostrar pra vocês, olha aqui, ó, que aqui na Antonieta também tem os sapatos. Então a gente sai prontinha, não é, Cami? Prontinha. E a Cami, ela posta sempre em sapatos neutros, que vão entrar com qualquer tipo de roupa. Exatamente. Não é? Essa sandália que eu tenho... E ela é, assim, conforto em pessoa, além dela ser super elegante, né? Esse verniz nude eu acho mais. Sim, e vai bem, como tu falou, na noite de Natal, num casamento, numa formatura. Vai pra tudo, né? Exatamente. Isso aqui é um coringa que tu tem que ter, né? Tem que ter. Então aqui a gente sai prontinha, com o acessório, com o vestido e também com o sapato. A Antonieta fica aqui na Barão do Santo Ângelo, no Beco da Barão, quase esquina com a Hilário Ribeiro, com estacionamento e muitos vestidos, muitos mesmo. Esperando vocês. Olha, Pablo, eu tô numa dúvida se eu amo ou se eu odeio Pedro. Porque quando o Pedro vem com coisas assim, gente, a gente tem vontade de morrer. Olhem o que é essa bolsinha. Não,
Que é isso? Lindo. Isso é uma novidade, né? É uma novidade. Ela tem nome? Adriana. Adriana, ó. Essa novidade tem nome, que é a Adriana, não sei quem é a Felizarda. Que... uma grande amiga. Batizaram o nome da bolsa. Olha aqui essa bolsa, gente, de linda. E é uma bolsa que vai a qualquer lugar, não sim, é, Paulo? Olha aqui a branca. Branco fosco e preto vernizado. Não são luxo. Mas ela pode sair em qualquer cor, né? Em qualquer cor. E primeiro foi feito pra São Paulo, mas agora a gente já tem aqui também. Claro, porque seria um egoísmo do Pedro fazer só pra São, só pra São Paulo. Porque nós, gaúchos, é que começamos a prestigiar ele. Então, seria um egoísmo. Não, agora acha? Encontra aqui também. Não, mas daí a gente pensa assim, ó. A gente pode sair assim, ó. Isso aqui tá muito lindo também, lindo, né? Lindo. O que que é isso aqui? É um piton com... com essas com a pintura, né? Com as isso manchinhas. É uma pintura, é uma mancha... é proposital, sim, não sim, é? Sim, proposital. Olha que lindo, gente. E olha com branco. Tem uns detalhes metalizados nas manchas. O que que temos mais de novidades pra hoje? A gente tem a Muni, que viu olha um aqui, mocassim. Ó. Esse aqui é um mocassim. Mocassim, todo mundo sabe que é um sapato que todo mundo tem que ter, né? Tem que ter. E daí, como a gente também quer ter a Muni, a gente pode usar o mesmo. Dois num só. Olha aqui que lindo. E ele tem toda essa pegada, assim, meio... E também, tu pode usar pra dentro. Ai, que legal. Na verdade, são três em uma, né? Olha aqui, é. Eu adoro essas franjinhas. Quem fez muito foi Gucci, né? E eu acho que tem uma pegada, assim, muito bacana. Dá outra cara, né? É um luxo, né? Dá, bota a cara nisso, né? Aqui nós temos... um acessório lindo da Bruna, que também tem aqui no Pedro Torrigo. E eu acho que essa pode ser uma boa sugestão de presente de Natal para uma caixa. Com certeza. Tá. Bota presentinho nisso, né? Bota presente. Ganhou um presente desse, pode ter certeza que a pessoa já te ganhou. Com certeza. O Pedro Torrigo me prometeu que semana que vem ele vai mandar uma gravação direto lá da loja de São Paulo pra gente ver um pouquinho do que tá acontecendo por lá. Não esqueçam que vai ter Pedro Torrigo em Atlântida também, depois do dia... 20. Depois do dia 20, todo verão em Atlântida. É Pedro Torrigo, ó, por tudo, por tudo. Todos os casos. É. Mas por enquanto você pode comprar aqui no Beco da Barão, que fica na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, bem no fundinho do beco. Você olha assim, ó, uma sacadinha, sobe a escadinha, é o Pedro Torrigo.